Olá, sejam bem-vindos ao Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Você participa pelo nosso WhatsApp, mandando fotos, imagens. Se você tiver algum problema aí na sua rua, no seu bairro, participe aqui junto conosco. Olha aí as informações também, os acontecimentos nas estradas, nas rodovias aqui da nossa região. Você participa, interage aqui junto conosco. E olha aí, se inscreva no canal da TV SB Notícias. Clique aí no gostei, isso, dá um joinha aí, ó, e também no sininho, para você receber sempre as notificações dos novos vídeos postados aqui no nosso canal. A gente começa o nosso Jornal da TV SB Notícias com esta triste informação. Morreu ontem à tarde no Hospital do Câncer de Barretos a vereadora de Americana, Judite Batista de Souza. Ela se encontrava no hospital, estava em tratamento. O velório será hoje, sexta-feira, lá no plenário da Câmara Municipal de Americana. E também o sepultamento será no Parque Gramado, no cemitério também lá da cidade. Em 2016, a vereadora Judite Batista foi eleita com 911 votos pelo PDT, para qual estava agora em mandato. Ainda na área da política, nós anunciamos então a morte da vereadora de Americana, a senhora Judite. E olha, o projeto de lei de autoria dos vereadores Galter Amado e a Maria Giovana Furtado, que proíbe fogos de artifícios com barulhos no município de Americana, foi rejeitado pelos vereadores durante a sessão de ontem. Houve empate na votação. A decisão ficou para o presidente, então, da Câmara, o Luiz da Roda Bem, que votou contra o projeto. É a segunda vez que a proposta é rejeitada na Câmara de Vereadores de Americana. Os vereadores contrários apontam a dificuldade na fiscalização, a existência da lei do silêncio e a defesa apenas de conscientização sobre o tema. Aqui em Santa Bárbara do Oeste também é discutido, foi realizada até uma sessão temática. Agora, vamos ver se como vai ser o resultado desse projeto aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. É um projeto polêmico, né, que tem de ser muito bem estudado. Vamos lá com reportagens aqui exclusivas da nossa equipe de jornalismo. Situação lá da Rua José Nazato. Eu fui até o bairro Conquista, região da Zona Leste aqui do município. E olha aí, ó. Aquela região ali está muito complicada, viu? Os moradores pedem providências em relação à limpeza de área pública. Eles dizem que há anos atrás foi prometido a construção de uma área de lazer com pista de caminhada, mas até hoje não saiu do papel. Eu fiz a reportagem com imagens de Josué Silva. Nós estamos aqui no Jardim Nova Conquista, em Santa Bárbara do Oeste, na Rua José Nazato, onde nós vamos mostrar essa situação aqui que os moradores enfrentam diariamente. O estado aqui nas margens da calçada, onde nós vamos mostrar aqui, ó, tem uma área onde infelizmente as pessoas acabam jogando entulhos. Olha só, pessoal, a gente mostra aqui então, né? E os moradores, eles querem, né, os moradores aqui próximo a este local, eles querem cuidar, né, preservar este local, mas para isso a prefeitura teria que estar vindo aqui já fazendo uma limpeza de início para que eles possam estar cultivando, né, e preservando o local. Eu fiz o pedido na Secretaria de Meio Ambiente, eles fizeram uma documentação para eu poder estar cuidando nesse local. Porém, isso aí já foi desde o mês de outubro e eles ainda não vieram fazer a remoção dos entulhos, né? O que eu pedi para eles é que eles viessem remover os entulhos aí, a partir daí eu então começar a cuidar para que ninguém viesse jogar os entulhos aí, né?
Certo, a gente mostra lá também, acho que dá para pegar lá, ó, aquela área, por exemplo, né, Antônio Marcos? É uma área que também é cuidada aí pelos moradores, né, por vocês, né? É, seria mais ou menos desse jeito, né? Mas para isso precisa fazer essa limpeza aqui de início. Exatamente. É, até por conta das infestações de escorpiões, né? Aqui tem criança por aqui. Então a gente sabemos aí dos riscos, né, que corre aí por conta desses insetos peçonhentos. Então, o nosso pedido, né, para a Secretaria de Meio Ambiente é que eles viessem remover então esses entulhos, aí a partir daí a gente começasse a tomar conta, né? Tomar conta para que ninguém viesse jogar. Que um mês, dois meses atrás, foi encontrado aqui na minha vizinha da esquina um escorpião na cortina. A criança, inclusive, estava brincando na sala também ali no tapete. E ela me chamou para poder remover aquele animal ali. Na minha casa também já foi encontrado algumas vezes, né? Inclusive ontem a minha esposa encontrou um pequenininho, né, dentro do banheiro. E essa foi a razão aí de ficar até muito preocupada, né? Porque nós temos uma criança aí de 1 ano e 10 meses. Então a gente fica preocupado com isso, né? Por conta aí dos acidentes já que ocorreram aí na nossa região. Então o pedido que nós faz é esse trabalho aí. E aqui a rua José Nazato, aqui, ó. Era para ser uma pista de caminhada, mas veja só o estado que tá isso aqui, gente. O concreto dá pra gente perceber que tem, ó. Só que o mato já tomou conta. Veja só, infelizmente, como dissemos, a própria população acaba descartando ali, ó, entulhos. E aí fica muito difícil, né? Lá em cima tem a creche aqui do bairro, que também é invadida por escorpiões. Então aqui fica o questionamento. Algo tem que ser feito aqui no Conquista, na rua José Nazato. Fora a situação também, né, que os moradores vivem lá com a aparição de escorpiões, como foi citado na reportagem pelo morador lá do bairro, a prefeitura fazendo uma limpeza ali no local, acho que dá para melhorar muito, viu? Já que não tem ecoponto naquela região. O mais próximo é ali no Planalto do Sol 2. A prefeitura tem que fazer uma varredura, né, uma força-tarefa, para que a situação possa... ser sanada, resolvida ali no Jardim Nova Conquista. A prefeitura tem que dar atenção ali para aquela região, viu? A gente está de olho. O Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Outras informações você tem no portal SB Notícias e também pela Rádio Brasil no AM 690. Hoje começa o carnaval, mas segunda-feira nós estaremos aqui, ó, para apresentar mais informações e notícias levadas para você, internauta. Obrigado pelo carinho. Até segunda. Bom final de semana.